E aí, programador, tudo jóia? Bom, se você quer saber o que, que eu fiz para sair do zero, né, como operador de máquina, operador de empilhadeira, para virar um programador, né, conseguir gravar essas aulas para vocês, participar de diversas empresas como programador pleno, júnior, sênior, especialista, arquiteto, né, então se você quer saber um pouco dessa minha história, o que, que eu fiz na minha jornada para chegar onde eu cheguei, tem um link aqui de um webinar que eu preparei para que você possa assistir. Espero que possa te inspirar. Vejo você lá. Era um e-mail, www.gmail.com e assim é teste. Dev. Senha, teste. Isso, ah, beleza. Deu certo, deu certo. API, out. Então, isso aqui foi sucesso. Eu tenho uma de session também. Session, que vai voltar só 200, né? E, finalmente, há uma credentials em que eu vou enviar s.credentials, vai ser um post e eu vou mandar tudo isso aqui. Ah, aqui é o CSRF token. Bom, vamos testar aí, depois a gente vê o que rola. E ele me volta uma URL. ctx.json URL. Vamos testar agora. Dá um yarn test login. Only absolute URLs. Next out client fetch errors. Type error get note request. Se bem, vou pensar bem, eu não preciso testar o next out, eu preciso só verificar as questões de da tela em si. Então, ao invés de eu fazer um mock de todas as requisições, nesse caso, eu posso também mockar essa própria esse hook sign-in para ver se ele está sendo chamado. Certo. Redirect true. If alter query error. Boa. Então, esse jeito é melhor mesmo. Então, aqui eu faço um v.mock de nextout react. Aí, esse mock eu vou fazer aqui só o use sign in, use sign in.
Como é que é? Na verdade, só sign in, que vai ser um conch sign in v.fn. Ok. Aqui dentro, é o seguinte, eu faço um sign-in.mock implementation once, quer dizer que eu só quero fazer uma implementação que vai valer só por esse teste. Aliás, não preciso nem fazer nada, né? Aquele erro que a gente está tendo já deve sumir, então. Ok. Cannot access sign-in before initialization. Unable to find element. E ok. Perfeito. Vou dar um expect sign in. Sign-in.mock implementation. To have been called. Cannot access sign-in before initialization. Eu preciso fazer um import actual do next out react. I cannot access reference error. Deixa eu ver aqui. Mock error. Estão certo, mock interrogação do sensei mil de mock. Sign in. Ok.
Breaks, works, mock needed an execution. Do that. Ok, eu já resolvi esse problema, só que eu preciso ver se isso aqui está sendo chamado. Sign in. Recebe args e passa args. Mock implementation. Cannot access signing before initialization. Ok, vamos ver se isso aqui está sendo chamado. Sign in. Console.log. Chamou. Podia usar um debugger, mas aqui já era. Ele está falhando. Ah, sim, faltou um. Await. Unable to find element test, usuário sem válidos, perfeito. Então, to have been called with.